Tá. Ah, não. Merda. Ai. Ai. Ah, passei só assim, LMateix, Gabriel, passei só assim. Aê, caralho. Nossa, moleque, eu falei, velho. Agora, bicho, agora. Aê, você saiu da mão. Pode pular. Acerto só a gente. Caralho, meu microfone tá muito quebrado, velho. Ai. Ai. Puta merda. Chega. Chega só a gente da minha vida. Chega. Foi muito já. 5.900 atentos. Mais. Seis K de atentos, foda-se. Meu Deus, tô muito feliz, velho. Caralho, não consigo editar, ô porra. O emo tá eufórico. O emo tá eufórico. Parabéns. Ah. GG. Eu morri tanto no Terron, velho. Mas pena morri. Que o LunatiX é cúmplice do cut que ele vai fazer. É, é. Ah, não. LunatiX, você manda o vídeo agora. Pode parar, já vai me mandar. Por favor, obrigado.